Scorpion. Fiz mau juízo de sua honra, Scorpion. Então agradeça que eu escolhi o perdão. Não me faça duvidar do meu juízo prévio. Round 1. Fight! Você vai sofrer. Round 2. Fight! Permita-me investigar os Jardins Ardentes. Você não encontrará o Kano entre o Shirai Ryu. Preciso ter certeza. Round 1. Fight!
vingança não gera lucro. A honra do meu clã não tem preço. Portanto, não tem valor nenhum. Round 1. Fight. Então foi você que matou Quan Chi? Sim, foi o meu futuro eu. Mas que sorte! Round 1. Fight! Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história.
Venha. É hora de morrer. Round 1. Fight. Eu prometi ao meu futuro eu. Não ficarei apegado ao meu passado. Mas quando controlei a ampulheta, não consegui cumprir a promessa. Eu tive que recuperar minha família. Manipulei as areias do tempo repetidamente. Mas em todas as linhas do tempo, a tragédia se repetia. E eu não conseguia evitá-la. Depois de eras, descobri a verdade. Crônica não estava só. Ela era uma dentre vários titãs, todos mais fortes e antigos que os deuses ancestrais. São eles que conspiram contra nós. Eu, minha família, somos peões no jogo deles. Por quê? Não sei dizer. Mas eu vou descobrir. E depois, eu vou me vingar deles.